projeto Quanto Vale, ele veio com a intenção de refletir, então reflexão, participação dos envolvidos e mudanças de atitudes e comportamentos. Nós começamos a trabalhar os direitos humanos porque a vida não tem sentido sem eles, né? Então, buscando o valor à proteção, a uma família, a uma educação de qualidade, a liberdade que nós temos de comunicação, expressão, né, de escolha, de locomoção.